José, senhora. Como que é seu nome completo? É José Domingos da Silva. Seu José nasceu em que cidade? Eu nasci na cidade de Dom Viçoso. De primeira era um bairrinho, mas fui batizado em São Lourenço. Mas isso é Minas Gerais, né? Minas Gerais. Tá certo. E fui criado em Cristina. Criado em Cristina. É. E que data que o senhor nasceu? Eu nasci 23 de maio de 1937. 1937. Como que era o lugar que o senhor cresceu, seu José? O senhor lembra da casa, do terreiro, o que, que o pai e a mãe fazia? Ah, lembro. Como que era? Conta pra nós. Ah, meu pai, o lugar que eu fui criado, ele trabalhava com tropa de burro, sabe? Uhum. Ele comprava mato e vendia lenha. Então ele vivia de vender a lenha. Cortava uma distância de 12 quilômetros e levava na cidade para vender, uhum, para tirar o sustento para a família, né? Uhum. Como eu falei para o senhor, ele começou a vida de nada. E depois que foi crescendo, né? Aí conseguiu. Aí nós trabalhava com voada de arado também, arar terra, de primeiro não tinha trator. Então, nós ganhávamos o pão arando terra, assim, né? Arava num lugar, no outro. Uhum. A gente ficava bem uma semana fora, cozinhando. Sofrimento danado. Tinha que cozinhar, porque era longe, né? Levantava cedo, fazia o almoço, ia trabalhar, depois vinha, almoçava. Aí trabalhava o resto do dia, né? À noite, já fazia o almoço, dava pra janta. Uhum. Então, dormia, no outro dia, fervia de novo, talvez. Então, começou assim. Com que idade o senhor começou a trabalhar? 12 anos. 12 anos? É. E antes, o que, que o senhor fazia? Ah, antes eu estudava um pouco, né? Trabalhava um pouco também. De 8 anos eu já ajudava ele a tocar boi, assim, sabe? Uhum. Já comecei a ajudar ele no serviço. Com 8 anos? 8 anos eu já comecei. Você tinha sapato? Tinha nada. Andava descalço? Descalço. É. Com 12 anos que eu comprei um sapato. Para poder trabalhar mesmo. Vamos trabalhar, mas descalço, pesão no chão. Mas que sapato que era? O senhor lembra o que sapato era, o primeiro? O primeiro sapato que comprei foi uma... O sapato que falava aparcata roda, sabe? Você ouviu falar, né? Uhum. Era feito de... Barbante? Barbante, né? Uhum. E de pano em cima? É, de pano em cima. Uhum. Primeiro sapato. É o mais barato que tinha, né? Uhum. Então foi isso. Mas e a casa? Como que era, seu José, a casa que o senhor cresceu? Eu quero que o senhor conte pra mim se era de telha, se era de barro. A primeira casa que eu vivi, uhum, era uma casa de coberta, nem, não era de sapé, era de pau-pique, mas coberta com esteira. Feita de esteira de taquara, sabe? Duas esteiras, uma acima da outra. Uhum. Então era coberta com esteira. Mas o telhado era de esteira ou não? De esteira. Ou era o forro? Não, era só o telhado mesmo que era a esteira. O telhado era de esteira? É. A esteira dobrada, uma em cima da outra, não varava água. Não varava água. Eu nunca vi um telhado assim. Nunca viu, mãe? Não. É muito difícil. É aquelas trançadas assim? É trançada. Então punha uma esteira em cima da outra. Tá, primeiro tinha uma taquara, né? Aham. Uhum. Então... Era trançado bem fechadinho, bem é isso? Bem fechadinho. Nossa, é. Nunca vi isso, gente. E depois mudamos pra outra casa. Aham. Uhum. Aí era sapé. Era sapé. Capim, né? Uhum. Aí, depois, aí meu pai resolveu fazer uma casa num lugar, um espigão. Esse já é em Cristina. Sei. O bairro lá chama Fazendinha dos Alpes. Uhum. Um bairro é 12 quilômetros de Cristina. Aí ele fez uma casa no alto lá, um espigão. Aí pegou, deu um temporal uma vez.
Arrancou tudo com telhado, parede. Nós escondíamos embaixo do fogão, debaixo da cama, para não morrer, né? Ah, vocês estavam dentro da casa? Nós estávamos dentro da casa, à noite, arrancou tudo. Aí o meu pai resolveu mudar em outro lugar. Aí fez outra casa, aí fez de telha. A telha, essa... Francesa. Francesa, né? É, aquela meio quadrada assim, é. Né? Então aí começamos. Depois fomos trabalhar para outro patrão lá, moramos na casa dele. Meu pai tirava leite para ele. Meu pai fazia contabilidade para ele, que ele não sabia ler, né? Ah, o patrão não sabia ler? Não. E o seu pai sabia? O pai sabia um pouco, né? Então começou assim. Legal. É. Eu tenho curiosidade sempre de saber como era o banheiro nessas casas antigamente. Ah, antigamente não tinha banheiro. Não. Não, o banheiro era um bananá. Bananá. Aqui mesmo, quando nós mudamos aqui, já era assim. Já, ainda era assim, é? Eu tinha uma casa embaixo ali, não tinha banheiro. E aí, os homens iam no mesmo lugar que as mulheres, não? Ah, é o mesmo lugar. Mesmo lugar. E usava o que para limpar, o seu Zé? Ah, limpar. Não tinha papel higiênico, usava um mato, né? Qualquer mato que estava na mão. Qualquer mato. Tá certo. Um dia o cara passou, pegou pro escuro, passou a ortiga. Essa aí eu já conheço, viu? Essa aí todo mundo conta. Ah, meu Deus, qual Deus. Legal. Aí o negócio era... É difícil, né? É. E o que que vocês comiam, por exemplo, no café da manhã, no almoço, na janta? O café da manhã, né, que eu tomava, por exemplo, um virado de banana, um café com farinha. Café com farinha. Aí depois comecei a tirar leite, aí a gente tomava um leite com farinha, né? E a farinha vocês faziam, não? Não, a farinha, quando nós estávamos aqui, não tinha mujolo. Ali em Minas tinha mujolo, aí fazia no mujolo, mas aqui nós comprava farinha. Aqui para São Paulo comprava farinha? Comprava, nós comprava lá em São José dos Campos. Comprava então, São José dos Campos. É, nós gastávamos um saco de farinha por mês, um saco de farinha de 60 quilos. Sei. Farinha de milho, né? Farinha de milho. Aí nós morava nessa casa que eu morava aqui, eu tirava leite. Então eu levantava, se eu ia tirar leite, o café deles era, sabe o quê? Conhaque com leite, punha conhaque, açúcar. E eu tava tirando leite, ia lá, eu tirava o leite e escumava assim. O café da manhã era... E tomava conhaque com leite, muito forte, né? É, acho que era o frio, né? É. Pra espantar o frio. Tinha friagem, não. Pé no chão, né? Seu Zé, o senhor é o mais velho. De quantos irmãos? E... Nossa, tinha... Nós somos 11. 11? 10 irmãos. Tudo do mesmo pai e da minha mãe? É, tudo do pai da minha mãe. Então, o senhor viu seus irmãos nascer? Eu vi. E eu que buscava a parteira pro meu pai. Meu pai era sem vergonha, fazia o filho e eu que tinha que buscar. Na hora do precisava, eu que ia buscar a parteira. A última filha nasceu aqui. Nós mudamos para cá, é a que mora embaixo ali. Sim. A parteira morava na Fartura, tem 12 quilômetros lá. Aí eu fui buscar ela. Meu pai tinha uma égua boa, então arreava ela. Aí eu fui lá buscar a parteira. Aí chegou lá, pôs a parteira nos arreios, muito era garupa, uma égua manga larga, muito boa, né? Aí trouxe a parteira. Aí essa minha irmã nasceu aqui. Os outros foi tudo lá em Minas? Não, os outros não... Foi tudo lá em Minas. Tudo lá em Minas, né? Então, eu queria saber do senhor, como que era na hora que ia nascer a criança, a mãe deixava você ficar perto, falava o que estava acontecendo, como não, que era? A mãe não deixava, ficar só a parteira, né? É. Então, mas o que ela contava? Ela falava que ia nascer um irmãozinho seu ou não? Ia falar. Falava certinho. Falava certinho, não falava nada. Né? Não, não inventava não, né? E o que fazia com o umbigo da criança, você lembra? Eles pegavam e enterravam. Por quê? Não sei se era um costume, né? Uhum. O umbigo do suí meu tá tudo enterrado por aqui. Então... Tá tudo enterrado. Mas tem lugar certo para enterrar ou é qualquer lugar? É, qualquer lugar, enterra. Qualquer lugar. Põe não sei o que ali para proteger, enterra, né? E a mãe fazia resguardo, dieta? Fazia, 45 dias. 45? É, bem feito. Que ela comia, o senhor lembra? Ah, comia mais era frango, né? Tinha muito frango, né? Inclusive eu nasci, o filho meu nasceu tudo, quase tudo aqui. Então, teve uma filha minha que nasceu, ela tinha um tio morado lá do rio, ela estava sozinha aqui. Eu fui em São Francisco, ela ficou aqui, estava esperando o filho.
Então veio a dor do parto, ela não tinha ninguém com ela. O que ela fez? Ela foi naquele espigão aqui, foi chamar uma tia minha, para chamar a mãe dela que morava lá no pé daquele morro lá. Então ela foi chamar, mas a dor já veio. Ela quase não aguentou, quase nasceu a criança no mato. Ela chegou, deitou na cama, a criança nasceu. Nasceu sozinho. Nasceu sozinha. Então ela. Difícil. E o primeiro, filho meu, ela quase morreu, ficou 2 dias em dor de parto. Aí a criança nasceu morto. Não tinha recurso para levar para a cidade, né? O primeiro filho meu nasceu morto. Ficou 2 dias morto, nasceu até mal, né? Foi sofrido muito. E quando ficava doente, como que fazia lá em Minas, o seu Zé? Lá em Minas, É. lá tinha mais recurso, né? Tinha mais. Tinha mais perto da cidade, então a gente tomava remédio de roça, quando não dava certo, aí ia pro hospital, mas era muito difícil. Eu mesmo cortei o pé com machado uma vez lá, precisava dar ponto, cortou um tanto assim. Eu não consegui ir pro hospital, fiquei em casa. Ficou em casa. Acordei em casa. Mas não conseguiu, por que que não foi pro hospital, que não... Ah, é o pai. É o pai. O pai Achou que não precisava, né? não precisava. É. É igual a criação. Foi igual quando foi picado de cobra. Ele Ah. não levou eu pro hospital. Não. Foi atrasando, né? Foi atrasando. Depois eu sofri mais, né? Aonde que eu fiquei com essa perna. Com aquele problema, né? É problema. Ô, seu Zé, como é que seu pai conheceu sua mãe? Aí que eu não lembro, né? Não, mas o senhor contou pra mim essa história. Ah, eles são primos, sabe? Eles são primos e primo irmão. Os pais eram irmãos. Ah, é? Era. Aí ela tinha arrumado um noivo, ficou noiva. Ele comprou todas as coisas pro casamento, marcou o casamento. Aí ele pegou, falou, ah, não vou deixar ela casar com ele não. Pegou e foi lá e pegou e roubou ela de noite. Roubou de noite? Pôs no garupo do burro e, ó. Mas de certo ela tava de acordo, né? Ela tava de Porque acordo. ela não gritou, né? Né? Não gritou, não. Tá igual a história que eu conto do José e Maria, né? Aí foi assim. Aí depois marcou o casamento pra ele. Aí fez o casamento dele, aí ele pagou a despesa do outro, né? Porque o outro tinha feito a despesa, comprou terno, comprou material pra casa. Ele Mas então ele foi direito, né? foi direito, É. ele não Foi bancou. muito errado, né? Né? Foi errado de um lado e Foi direito direito do outro do outro. lado. Aí o dia do casamento dele fizeram um festão com essa a minha mãe. Minha mãe era muito bonita, tinha os olhos azul, não verde, sabe? Então ele apaixonou por ela e aí fez um festão, a casa do sogro dele era de capim. Aí de primeiro plano fazia casamento, então fazia tudo a cavalo. Aí vinha soltando foguete pro caminho, né? Aí chegou na casa, soltaram aquela fogueteira. Aí caiu uma bomba em cima da casa. E não viram, quando viram, incendiou a casa. Aí a turma foi apagar o fogo no dia do casamento. Aí foram pagar, conseguiram pagar, ficaram. A Nossa, festa que foi, terminou quase uma tragédia, mas conseguiram pagar. Mas conseguiram teve pagar, festão, né? né? Nossa. Graças a Deus. Então, o senhor falou que em 1957, ou 58, vocês vieram lá de Minas para cá, né? Esse mês agora, mês de abril, Mês de 58. abril. O senhor lembra ainda? Tá fazendo. Quantos anos, gente? É, 57? 60 anos, né? 60 Não, anos? É, 60 anos, é. 60 anos, nasceu em 18. Não, na verdade é 61. 61 anos. É a Isso minha idade. mesmo. E eu tô fazendo conta aqui, não sei pra quê. É. Por que que o pai saiu de lá, será? Porque nós saímos de lá? É. Porque lá nós tinha pouca renda para. Então ele resolveu. Bastante filho, né? Quando nós saímos de lá, nasceu o penúltimo filho. É, o último nasceu aqui, você Aí falou, o né? outro nasceu aqui. Aí minha mãe acabou a dieta, aí nós viemos pra cá, viemos sozinhos pra cá. Eu e uma irmã minha e um tio meu. Aí nós ficamos aqui, fiquei tirando leite, nós ficamos tirando leite aqui e ele ficou lá.
A hora que a minha mãe terminou a dieta, aí que ele mudou, toda essa mudança. Nós ficamos sozinhos aqui. Mas nós sofria pra caramba. Às vezes acabava as coisas de comer aqui, tinha que ir lá em São Francisco buscar, né? Aí nós ficamos uma semana aqui, nós acabou o arroz, nós tinha feijão e abóbora. Aí nós ficamos uma semana inteira comendo feijão e abóbora. Feijão e abóbora. Mas o que que tinha aqui? Tinha uma casa já? Eu já tinha uma fazenda velha em cima ali. Uma fazenda velha. É. Mas não tinha leite nada, então? Não, nós tirava leite. Tirava o leitinho. Nós tirava leite, vendia leite pra cooperativa. Ah, mas no começo dos primeiros, nos primeiros dias já não tinha? É, no começo que nós viemos pra cá, nós já trouxemos gado de lá, nós trouxemos entendi. 40 cabeças. Então, mas então tinha feijão, abóbora e leite. Aí só tinha feijão, abóbora e leite. Ah, bom. Aí tinha que comprar em São Francisco, ela ficou, eu não vou buscar não, tinha que ir lá na casa distância, né? É longe, né? Aí eu peguei, fui lá buscar, eu tinha um tio meu, falou, ah, tô enjoado já de comer abóbora. Falei, não, eu vou buscar a bota. Carne tinha, porque guardava, tinha porco, né? Uhum. Então, Mas vocês caçavam também aqui, não? Ah, meu pai não... Ah, meu pai gostava de caçar uma paquinha, de vez em quando. Aham. Mas não era... Então não comia direto carne não, de caça? Não, agudia, uma vez só. Uma vez ou outra, né? Mas tinha porco, tinha uma, você guardava, né? O senhor falou pra mim que de lá de São Lourenço pra cá... Né, de onde vocês vieram, de Minas, demorou quantos dias mesmo? 7 dias. 7 dias? É. Veio tocado então tudo? Não, tocando, não tinha assalto. Tinha assalto só um pedaço de Itajubá a Piranguinho, que ia para Pouso Alegre. O resto ia fazer assalto, não tinha ainda. Não desceu para Santa Bárbara, não? Não, Santa Luzia. Aí saímos em Santa Bárbara. Luzia, ah, tá. Na Itataíma ali, sabe? Uhum. Mas era tudo mato, cara. Era trio, sabe? Era trio? Só trio. Mas era meio aberto assim, não? Ah, tinha um trem de passar no meio do mato, né? E quem conhecia o caminho? É. Pra dizer pra vocês, é por aqui? Ah, nós perguntava, né? Ah, ia perguntando. Perguntando. À noite nós posávamos em algum lugar, arrumava lugar pra dormir, arrumava lugar o pasto. Muita gente dava pouso pra gente. Uhum. Tem gente bom nesse mundo, né? Aí muita gente não dava, aí nós tínhamos que fazer, nós dissemos umas coisas de fazer, o cargueiro, com locomotiva. Aí tu serve, aí nós fazia ali um arroz, uma carne, uma linguiça e dormia ali. No outro dia nós tirava o leite, ainda dava o leite, porque... Era muito, né? A vaca de bezerro estava com 40 dias, aguentou vir lá aqui. Nossa. A vaca dava 10 litros de leite. O bezerro vinha andando também? Vinha andando. É. Nossa, que paciência. É. O bezerro com 40 dias aguentou andar de lá aqui. Aí nós trouxemos um borriquinho, trouxemos cargueiro, então... Aí descemos para Santa Bárbara. O último pouso foi no Ceodoro, lá em Santa Bárbara. Uhum. Aí nós viremos a serra lá, lá só tinha um trio. Tava chovendo, tristeza. Aí nós pusemos na casa do Zé Teodoro, a colega do pai. Aí Zé Teodoro, eu já entrevistei ele, já. Ah, então. Já sei quem é. Ele foi, disse que ele foi o primeiro que veio pra cá, né? O primeiro. É. Aí ele era conhecido do pai, né? Uhum. Aí lá nós chegamos, tava em casa. Uhum, tava em casa, é. Deu roupa pra trocar... Aí deu janta, né? Uhum. Aí... E aí, como é que seu pai escolheu esse terreno aqui? Como é que foi? Ele falou? Aí tinha um colega que era de Minas, morava aqui. Então ele vendeu o terreno para outro cara lá. Uhum. Aí o meu pai fez uma troca. Tinha uma casa na cidade e esse terreninho que tinha lá, 12 arqueires. Aí ele pegou e trocou com o terreno aqui, 44 arqueires. Sei. Esse aqui não era do terreno, era 44 arqueires do Arthur para cima. Uhum. Aí esses 44 arqueiros, né, começamos a trabalhar, a plantar, né? Certo. E tirar leite. Ele vendia para cooperativa. Ele chegou a tirar, depois que aumentou, ele chegou a tirar 200 litros de leite. Então ele levava lá embaixo, onde está a entrada do Gentino Rosa. O caminhão vinha até ali. Sei, sei. Na estrada São Francisco Joanópolis, né? É. Aí ele levava o leite lá, de lá o caminhão levava para São José. Uhum. Aquela bicharia que pagava, né? Mas fazia aqui, né? Era o que tinha, né? A gente sofria, levantar cedo, tirar 200 de leite, né? No braço, na no mão. Braço, é. Tá certo. E quem que levava o leite lá no ponto? Às vezes era um irmão, às vezes era o outro, né? Uhum. Então era assim. O seu Zé, vocês tinham rádio aqui, não tinha? Rádio passou muito tempo para arrumar o radinho. É. Não tinha nada. Mas eu sei que o seu pai gostava da música, né? Gostava. Do barulho. Gostava muito de forró. Forró? É, forró não perdia um por aqui. Aham.
E eu não gostava de fazer, tinha uma pretalhada que gostava muito de dançar, então nós, de vez em quando, chamava eles para fazer o forró. Aonde? No Martins? É Martins, a turma do Martins, tinha muita gente. Mas o que que eles dançavam? Eles dançavam forró ou dançavam outras coisas também? Forró. Só forró? E eu inventei uma dança, a Cana Verde, eu ouvi falar? O senhor que inventou a Cana Verde? Eu inventei. Aí eu chamava eles, toda semana eles iam uma vez em casa. Ah. A turma de pretalhada para dançar a Cana Verde. Mas a Cana Verde não improvisa o verso? É, improvisa o verso. Improvisa. Canta um verso, aí faz uma fila assim, uh-huh. Canta um verso, fala assim, volte para trás, aí canta outro verso, uh-huh. Outra pessoa canta outro verso, e um tocando violão e uma fila para lá e para cá, e dançando. Uh-huh. E a turma gostava, né? E aí depois agarrou o forró. Uhum. Aí eu agarrei marcar a quadrilha. Uhum. Eu marco quadrilha. Até hoje, agora não aguento mais, mas marcar a quadrilha. Marcar a quadrilha. Eu gostava muito de dançar. Meu pai carregava eu pros bairros desde pequenininho. Uhum. Então eu me acostumei muito. E a Cana Verde? O senhor lembra como que era a quadrinha, o verso que repetia? O verso, o verso, se eu canto assim, inventa um verso e canta, né? Mas não tinha um que repetia sempre? É, sempre repetia. E esse que repetia, o senhor não lembra como que era? É, a Cana Verde é assim. Vai de roda, não me encoste na parede. O salão é muito grande pra dançar a Cana Verde. Aí vai cantando. Aí daí bota um improvisado. Aí o outro canta. Fui andando por um caminho, encontrei com dois anuns. Um cantando, outro chorando. Todo mundo não é um. Volte pra trás, todo mundo não é um. Aí canta outro verso, vai andando. É. Ah, é muito legal esses versinhos, viu? Eu gosto a Cana Verde, eu acho que ninguém conhece. Por aqui não tem isso aí, eu não. Eu tenho vontade de inventar essa... Fazer um dia, juntar uma turma e fazer essa Cana Verde pra turma conhecer, né? Ué, vamos? Vamos fazer isso aí? Deixa um dia antes que... Porque olha aqui, eu vou fazer um convite pro senhor agora. No dia 16 de junho, eu vou ter que ir lá em... Como chama? São Luís do Paraitinga. Ah, sei. E a turma vai cantar a Cana Verde. Ah, é? Eu podia levar o senhor lá para participar. Pode. Porque eles vão fazer calango. O senhor conhece calango também? Conheço calango. Então, o senhor já participou de calango, não? Já, cantava. É? No baile a turma cantava, né? No forró. Uh-huh. O safaneiro tocando e a turma cantando calango. E né? Improvisava também, né? É, improvisava. Então, se o senhor tiver livre, se o senhor quiser ir, a gente vai lá, a gente faz o calango e volta. É, tá bom. Podia... Eu vou lembrar de convidar o senhor. Eu não sabia que o senhor gostava disso aí, não? É. E eles vão cantar Cana Verde também. É. Porque aí vai misturando, tem outras aí coisas. Aí participa, né? É, isso aí. Aí o senhor participa também. Então, o seu Zé, eu vim aqui, né? Pra gente gravar algumas coisas que o senhor declama, né? É. Então, agora eu queria que o senhor ficasse à vontade. Se o senhor quiser fazer com o seu filho, fazer ele acompanhando a viola... O senhor quer falar sozinho, é do jeito que o senhor quiser agora. É. Ô Alisson, acho que chegou a hora aqui. Você pode agora? Fazer um fundo de mão, né? Então tá tentando pegar o frango. Fazer umas duas, três. Ah, vocês estão querendo pegar o frango? Escapou, né? Ah, vocês estão querendo pegar o frango pro almoço? Não, né? Vamos pegar ele, né? Vamos comer essa galinha hoje. Então, enquanto você não pega o frango, pega a viola lá. Ê, viola. O senhor lembra mais alguma quadrinha da Cana Verde? Não, era aquelas lá mesmo. Ah, a gente faz o verso na hora, né? Vai fazendo na hora, né? É. Mas que legal. E quando tem outro companheiro aí, vai, né? É. Tem que ter bastante gente. Bastante gente, é bom, né? É. Ô, Alisson. Só pra trás ou só pra Não, pra você vai aparecer, filho. Você vai ter que ficar do lado do seu pai aí. Não. Fica atrás, né? Não, senhor. Você vai aparecer, não, Alisson. Ah, ô, Alisson, então se apresenta aí. Você é filho do seu Zé Domingo, né? Isso. Como é que você começou a tocar? Me explica pra mim. Você começou, meu irmão ali, né, você vê, ele já sempre tocou aí, né? Uhum. Aí, naquela, depois de olhar ali tocando, achou interessante, achou bacana, né? Mas na verdade, comecei com violão, né? Mas você foi aprendendo sozinho? Sozinho. Ah, é? Né? Aprendi em casa. É. Aí vendo ele tocar, o pai sempre também dava as tocadinhas ali, era mais novo, sempre ficava vendo, né? E o instrumento, aí... como é que você comprou, como é que você arrumou, como é que foi? Ah, na verdade, acho que o primeiro violão foi o Gero, o irmão que... Seu irmão que deu pra você? Tinha um ali, ele tinha um ali, aí
Mas você tinha que pegar escondido ou ele emprestava? Não, emprestava. Desafinava um pouco lá, quando mais novinho. Gosta de mexer sempre aqui, né? Desafinar, acha graça. Às geralmente vezes. Os mais velhos não gostam que o mais novo pega, né? Não, mas ele deixava assim, tanto que ele me ensinou, né? Uh-huh. Acho que tinha uns 8 anos. Eu tocava bem violão. Você tocava violão também? Parei. A mão enferrujou, né? Dedo. Não ajuda, né? Dá certo, né? Pode fazer aquela do jogador de baralho? Que ele gosta. Se quer fazer de novo, vamos fazer. Eu vou fazer, que aquela é muito pedida. Né? Então eu já aproveito. Vai fazer um solinho, Vai fazer base bem baixinho. Fazer uma base que ela é bem falada, né? Declaração. É baixinho. É. Vou começar a fazer um solinho. Não precisa ser baixinho, não. Eu gosto de falar alto. Ele fala alto, é bom, então. Então, minha gente, meu companheiro, vou fazer uma declamação aqui. Vou contar uma história de um cidadão que era jogador de baralho. E ele toda noite ia jogar no baralho, no cassino, jogar, né? Então, ele era muito religioso, não perdia uma missa. Então, um dia ele foi jogar e foi com o companheiro dele. E o companheiro dele gostava de tomar uma, vou mudar a história. Gostava de tomar uma. Aí ficaram os dois jogando. Aí quando viu, amanheceu, tá na hora da missa. Aí ele falou, puta merda, eu preciso na missa, como é que faz? E tava longe da casa dele e passava perto da igreja, né? Ele falou assim, como é que eu vou fazer? Ah, eu vou fazer do baralho um livro de reza. Aí falou pro companheiro, ele não conhecia a hora, essas coisas, né? Aí passou na igreja, sempre tem o relógio assim, né? O companheiro ele tá pendendo. Ele falou, você vai para casa e eu fico aqui. Ele falou, olha na igreja para mim que hora que é o relógio. Aí falou, mas que é da igreja. Olha o relógio lá, mas ele não tá vendo nem a igreja. Onde tá a igreja? Ah, falou, a igreja tá ali. Ah, então você vai para casa, vai dormir e eu vou na missa, tá na hora da missa, eu vou e vou fazer do baralho um livro de reza. Então a história começa assim. É jogador de baralho interpretando jogador na igreja. Então começa assim. Um domingo eu fui na igreja, cumpri minha obrigação. Por eu não ter um livro de reza, levei um baralho na mão. Eu estava dentro da igreja com meu baralho levado. Eu não vi perto de mim, tinha um sargento ajoelhado. Dali a pouco ele saiu, foi da parte do delegado. Diz na igreja tem um homem fazendo um grande pecado. Eu estava ali com meu baralho, dançando o baralho, rasando no coração, lembrando de Jesus Cristo, e todo me dá o perdão. Eu estava com meu baralho levado, quando eu vi na igreja, entrou dois soldados, entrou e me disse logo, seu moço, o senhor está intimado. Seu doutor mandou chamar para ser interrogado. Então, na rua que eu passava, o povo todo me olhando. Não sabia o crime que eu tinha, um baralho levando. Assim que eu fui chegando, na presença do doutor, aí ele foi me interrogando, chamando eu de pecador. Me perguntou, seu moço, na igreja é lugar de jogador? E eu fui responder para ele, ô, seu doutor, meus pensamentos estão no falho. Eu fui na igreja rezar para Deus para diminuir meu trabalho. Por eu não ter dinheiro para comprar um livro de reza, então eu levei na mão um baralho. Seu doutor, eu vou fazer a explicação. Depois de eu bem explicado, o senhor vai me dar razão. Verá que em todos os baralhos tem sincera devoção. Pois quando eu pego no ais, tenho a pinta somente. Me lembro que existe um só Deus onipotente. Quando chamamos por ele, é certo que está presente. Quando eu pego num dois, com gosto eu me lembro eu. Me lembro das duas tábuas de pedra que o Criador escreveu. Quando na sarça ardente, o Moisés apareceu. Quando eu pego num três, rezo com sinceridade. Me lembro das três pessoas da Santíssima Trindade, que é o Pai, Filho e Espírito Santo, há só um Deus de verdade. Quando eu pego num quatro de paus e cruzado,
Me lembro dos quatro cravos que Jesus foi cravejado. Ele foi preso sem dever crime e morreu sem dever pecado. Os cinco me faz lembrar aquele dia de dor, das cinco chagas doídas que sofreu nosso Senhor. Ele derramou seu sangue tudo para salvar nós que somos pecadores. Quando a pega, não sei, me veio a recordação dos seis dias da semana na obra da criação. Em seis dias deu seu estudo, sem nada pôr a mão. O sete me lembra a hora, hora triste e amargurada, dos sete passos de Cristo, da sua paixão sagrada. Com sete espadas de dor, a mãe de Deus foi cavada. Quando eu pego no oito, doutor, que oito pinta contém, eu me lembro que não deve a gente se ama falso a ninguém. Quem ama falso nos outros, o perdão no céu não tem. Quando eu pego no nove, me lembro com emoção dos nove meses de todos da Virgem da Encarnação e Jesus sofreu no ventre da Virgem da Conceição. Quando eu pego no dez, não posso mais esquecer os dez mandamentos que caro que é para os homens se reger. Quem cumpre os seus juramentos não tem sua arma a perder. Quando eu pego na dama, aí eu me lembro da Virgem Maria. De certo não fosse ela, ai de nós que seria. Ela é a mãe de Deus, de todos e dos pecadores na agonia. Quando eu pego no reis, me vem logo na memória. Me lembro de Jesus Cristo, que é o divino rei da glória. Ele não precisou da força para alcançar a vitória. Foi assim, seu delegado. Eu fui na igreja rezar. Agora estou às suas ordens. Faça de mim o que você desejar. Me ponha ou na cadeia, ou me deixe retirar. O delegado pensou, pensou. Aí viu que eu tinha razão. Aí começou a me perguntar. Por que razão você deixava o valete sem contar? Nossa, delegado, o valete é carta ruim. Eu nunca vi tão ruim assim. Pois quando eu compro um baralho, o valete já dá fim. Porque parece o sargento e vem da parte de mim. E foi assim. Maravilha, maravilha. Ficou lindo. O senhor fez melhor do que lá. É, melhor, né? É, ficou melhor. Ficou mais... é, então. Não, agora ficou perfeito. É. Gente, eu fiquei emocionado agora. Ah, assim, vontade, é, né? Um, é, porque você tava junto, tava aqui no ambiente dele. E no público mais grande. Quanto mais gente, melhor, né? E quando tem um público grande, quando eu tô com o microfone, eu faço melhor ainda. Melhor ninguém do que isso? Oh. Nossa, ficou muito bom. Agora o senhor fez certinho. Aqui no outro lá, o senhor pulou, acho que o senhor pulou 10 lá. É. Eu não falei nada, né? Mas eu acho que o senhor pulou 10. Né? Pulou 10, né? Eu acho que o senhor pulou 10, né? É, porque tem que pensar bem, né? Pra... agora foi certo. Não, agora... e o começo ficou legal. Ele falou, mas nice, né? Introduziu legal. Ficou bem. Ficou bom mesmo. Ficou bem. Cada vez faz de um jeito, né? É, acho que agora eu pulei. Ficou bom, né? Nossa, lembrando bem. Agora vou fazer a outra do... a história da José e Maria, eu fiz lá também, mas acho que eu pulei algum. Tá bom. Só ele? Não, não, faz com música, é melhor sempre. Eu acho que ele gosta. José então. E Maria, sim. Bom, eu vou contar pra vocês a história de um casal de criança, José e Maria. Eles cresceram juntinho, desde pequeno, um gostava do outro. Tinha amizade, depois virou amor. Então, ela completou 12 anos, os dois, aí resolveram namorar e ficaram apaixonados. Então, assim começa a história. Na idade de 12 anos, José e Maria se amavam, mas José, o pai da moça, com aquilo não concordava. Na carta que ela escrevia, com a fraqueza ela contava. José, é melhor nós dois fugir? Outro jeito não encontrava. Aí combinaram de encontrar na mata do Trombador. Maria saiu de casa, a má sorte acompanhou. Lá na volta do caminho, uma onça lhe pegou. Só o seu xalinho branco no lugar ali ficou.
Aí José chegou, conheceu Charles, pela mata foi entrando, e a trança dos teus cabelos na picada foi achando. Chegou na beira do rio, do outro lado foi nadando, numa gruta de pedra, a onça estava esperando. José viu Maria morta, dentro da gruta pulou, puxou depressa o revólver. Não dá nada, essa hora ele negou. Aí, com seu punhal, com a fera ele lutou. Três corpos ali sem vida, dentro daquela gruta ficou. Aí chegou os caçadores, José ainda pôde falar. Vocês avisam minha família, eu não posso mais voltar. Nós não casemos aqui na terra, lá no céu nós vamos morar. Estão vivendo até hoje juntinho no céu. O senhor que fez? É. E essa madeira aqui que é? É eucalipto. Essa é eucalipto. É fraca. Então é novo esse monjolo, né? É, não é muito novo não, mas... Mas é do tempo do eucalipto já, né? É do tempo do eucalipto já. Então o que, que vocês faziam? Vocês limpavam arroz? Arroz, café. Café? É. E fazia farinha também aqui? Farinha não. Farinha não. Farinha não. Só arroz e café. Arroz e café aqui. É. Eu tenho um cafezal ali embaixo, eu limpava o café. E como que o senhor lavrou essa madeira? Foi no machado ou não? Hã? Como é que o senhor lavrou a madeira? Ah, foi na motosserra. Ah, foi na motosserra. Na motosserra a gente faz tudo. Aham. Uhum. Aí só as furas que faz, né? As furas não, né? As furas não. E o pilão faz com a motosserra também. O pilão também já aconteceu, tem que fazer outro. Mas o pilão também é de eucalipto ou não? É eucalipto também. Também. E aquele eixo que tá ali, do que é o eixo dele? Esse aqui. Eixo aqui é outra madeira. Isso é de madeira? É. Ô, louco. É. Nossa. Madeira boa. Essa é madeira boa, né? Essa é madeira boa. Que madeira que é, seu pai falar? O senhor lembra qual que é? Sim, eu acho que é, deve ser peroba ou canela preta. Tá com cara de canela preta pra aguentar isso aí, eu acho, né? Acho que é. O coxo também se furou, só precisa pôr um plástico. Botou um plástico, né? É. E aí desviar a água e joga ela pra cá. É. Então, o monjolo, ô seu Zé, tem que ficar uma pessoa perto dele pra ver, pra ficar trocando as coisas, né? É, tem o horário de deixar, né? Tem um horário, né? É um dia. Quando é café, vai uns dois dias pra limpar, que não tem pouca água, né? Então, mas tem que ficar trocando, né, o que tá limpo já, né? É, não, vai virando, ele mesmo vai virando. Ele mesmo vai virando? Vai. Ele vai socando, hein? Aham. Uhum. É, só com café aqui, tá, caiu o café que nasceu um... Ah, é, nasceu um pé de café, ô louco. Uma mudinha. Mas então, quanto tempo que demora assim, você coloca o café aí pra limpar o café? É uns dois dias. Pouca água, né? Com pouca água, porque tem pouca água. É, só com duas vezes por minuto. Porque a água aqui é pouca. Ah, é pouca. É. Então por isso que demora. Demora. Uhum. Quando é bastante água, aí... Né? Tá. Aí vai rápido. Agora é devagar. Até encher o coxo ali pra suspender. Entendi. Aí demora um pouco. Vai. É um menor, meio minuto, mais ou menos. Tá. Então daí vocês enchem isso aqui de café. É. E depois de dois dias vem buscar o café, é isso? Aí pega, aí tira o café. Aí tira o café. Aí abana. Abana. Aí depois torra. Aí vai torrar. Aí vai torrar. Aham, legal. Eu tenho que dar uma arrumada aqui, tá meio... Ô, seu Zé, cipó esse aqui. Cipó, como é o nome dele? Cipó de São Domingo. E para que serve? Ah, serve para mal-estar, dor de barriga, barriga ruim. E é bom para todas as coisas. O senhor toma ele de vez em quando, não? Tomo.
Eu faço uma, põe na garrafa e vou tomando de vez em quando. Uhum. Aí só toma, dá um mal-estar, num, tira o mal-estar, sabe? Aí só toma, dá aquele jeito bom, faz digestão das coisas. Ele é muito bom. E aí tem, só, fale. Só tem que picar ele pedacinho, ferve ele, olha que já é bem amarelinho, só coa, e deixa suiar e põe na geladeira. E vai tomando? Vai tomando, de vez em quando toma um pouquinho assim. Uhum. Só sente muito bem. E se eu tenho ele aí, ele verde, pra gente ver? Em verde só no mato. Só no mato? Eu não sei onde eu tinha um pé, que tinha um pezinho. Mas verde, acho que é só no mato. Com que o senhor aprendeu a usar esse cipó aí? Ah, desde pequeno, meu. Desde Minas nós usava. Desde Minas usava isso aí? Uhum. Posso não cheirar ele? Ele não pode, ele não é amargo não. Encoxar ele para dar o cheiro. É esse mesmo. Eu já conhecia ele. Um outro mineiro já deu um pedaço para mim. Ah. Ele é muito bom. Então. Porque eu acho que ele vai bem pro fígado também. Vai bem. Eu já tomei uma vez, quando você tá meio enjoado assim. É. Ele resolve mesmo. É bom pra diabetes, você vai acabar com a diabetes. É pra diabetes o quê? Isso? Diabetes. Não, que você vai acabar com a diabetes. Pra diabetes é pata de vaca. Pata de vaca? Sabe aquela pata de vaca branca que tem, sei, os espinhos? Grandona? Aquilo lá é. Ah. Diz que a embaúba também é folha da embaúba. Embaúba? A insulina. Ah. Tem várias uma que é, né? Caralho. Mas eu não conheço porque eu não sofro de diabetes. Aqui tem a pata de boi. É diferente, né? Boa, é. Tem a pata de boi e a pata de vaca. Ah, não conheço. É, nossa. É maior. Tá aí? Tem aí pra gente ver? Tem. Ali tem um pé de pata de boi. Ah. É igual. Só que ele é roxo. A pata de vaca é branca, né? Mas a pata de boi que você fala é sem espinho. A pata de vaca, ela tem espinho. Tem espinho, é. Lá em Minas tem muito. Aqui no lado do Machado, desse lado também lá, tem. Lugar quente tem também. Tem também, né? Ali pro remédio, pra aquele lado lá tem. Uhum. Ela dá um espinho danado. Sim. Legal. Ah, mas eu gostei desse cipó, viu? Eu quero levar um pedaço. Se eu quiser me dar um pedaço, eu quero. Pode levar, tem mais rodinha ali. Não, mas tá bom já. Isso aí já deu. Deu? Já. Já deu. É esse mesmo. É gostoso esse cheiro. Eu gosto muito. Bom mesmo. E essa Marcelinha aqui, isso aqui é Marcela, né? Quem será que pegou isso aí? Conhece? Conheço, Marcela, né? Eu deixei pra achar mais, isso é bom, seu ferro. Se eu fazer um travesseiro, não dá dor de cabeça, senhor. Uhum. O travesseiro meu, põe um pouquinho no meio, sabe? Sei. Então você vai dormir e sente aquele cheirinho, não dá dor de cabeça, eu não tenho dor de cabeça. Que legal. Muito bom. Só desfinica ela, mas esse ano não achei mais, é difícil achar. O senhor sabe quem que tem? A dona Cida do trailer. É? Nós catamos ontem dois sacos desse tamanho. Nossa, a dona Cida é... Nós catemos ontem. É? É, nós fomos lá em cima, lá pro lado da graminha, sabe? Ah, porque eu fui do lado da fazendinha, lá tinha, mas achei pouco. Ah, mas o povo pega, né? Pega, todo pega. É. E aqui eu peguei na beira da estrada, aí tinha uns pés. Eu acho que madurou, mas tem uns pés por aí. Ela gosta de beira de estrada, né? É. Um barranco assim, que ela dá bem. Isso aí é pra covar, seu Zé? É pra covar, eu coi em ovo maduro. Deixa eu pegar. É um pezinho. Gente, olha que lindo. Esse sementinho que eu tô maduro. Uma mudinha. Isso aí é semente, né? Essa aí. Não, deixa ele apanhar. Esse tá maduro, né? Tá. É igual café, é só secar ele. É. Ô, seu Zé, pra que os senhores usam pra covar? É pra qualquer dor no corpo. É. É bom pro coração. Eu conheço que é bom pro coração, né? É. Vai o chá dele. Mas e aí, desse jeito que tá aí na sua mão mesmo? Não, não deixa secar. Deixa secar. Depois partir tem a semente dentro. Vai maceta a sementinha.
e faz chá. Maceta, semente, faz chá. É. Então tem que esperar secar. E até um quilo seco. E quando a criança também está descuchada, que está com coisa aí, só pegar ele também, mas dá 9 sementinhas de pocová, uhum, e misturar com hortelã, chifre e mais umas coisas no meio que foi, eu não sei. É para Santa Maria, será? E põe no chá e faz para a criança tomar. Uhum, que legal. É bom também, é. Isso aí, ó. Eu nunca tinha visto a fruta. 9 sementinhas dessa aí. Tem que ser 9. É 9 sementinhas dessa aí. E aqui também, como é que fala? É, que é conto de rosário. Ah, sei, é, sei. Não acerta que também é capiar. Para dar para criança tomar por causa das bichas. Aham. Uhum. Que você aprendeu isso, Maria? Ah? Então, que aprendeu isso? Porque minha mãe fazia isso. Sua mãe fazia para vocês? Minha mãe dava chá para nós, para as crianças, sabia? E você não usa mais isso aí, né? Não, a gente faz pros netos agora, né? Faz pro neto? Sabe, a gente faz. Como é que chama aquele matinho que tem no mato? Não é aquele neto, não. É outro, um que dá cheirosinho. Como é o nome dele? Que é cipó? Quê? Dá esse pozinho cheiroso, amarelinho. Não sei o que é, não. Tem o guiné e tem o... Ele tá tentando lembrar desde lá. Tem o carapiá. Carapiá você ouviu falar também já. Carapiá? Eu já ouvi falar, mas o que é o carapiá? Eu não sei o que aqui é. Aqui não tem, só tem lá pra... Na cidade arranquei um tanto. A gente arranca no campo também. Pra que serve o carapiá? Ah, serve pra bastante doença também. É. Então, mas eu sei que essa, os barbas é bom também. Carapiá. Pra, até pra dar pro cachorro. Ah, eu quero, nossa. Porque quando o cachorro nossa, também, que legal. Obrigado, Zé. O cachorro tá nosso magrinho, presentão. O cachorro não quer comer comida, daí você pega o rosbarbo, cata a batatinha de rosbarbo, torra na chapa e maceta e põe meio da comida e dá pro cachorro. Uhum. O cachorro começa a comer, o cachorro desenvolve, fica engorda. Deve ser bom pra bicho, então, é será? É bom também, porque a gente torra ele, né? Torra? É. Uhum. Ah, mas é bom que abre apetite, né, também. Esqueci o nome do negócio, lá tinha, lá eu não achei. Isso aí eu sei agora, você quer mais? Nossa, Maria, você sabe tanta coisa, hein? Não é? Vai. Ô, seu Zé, quando o senhor vem aqui hoje, o que que o senhor lembra? O que que o senhor sente? Ah, eu sinto feliz, né? Tá sendo filmado o lugar que a gente mora, né? É tão bacana, né? Uma hora a gente ficar mais velho, a gente recorda, né? Então é muito bom. Eu acho muito bom a vida do senhor aqui. Nossa, eu fico devendo até... Nossa, acho que foi muito bom o senhor vir aqui. Foi muito bom nós encontrar aquele dia lá, né? Eu nem tava sabendo, se eu ouviu o senhor filmando lá, mas eu falei, ah, não, nem... aí depois, muita gente, né? Eu falei, ah, não vai dar pra filmar, né? Aí o senhor me chamou com a hora, eu falei, que beleza, né? Ô, seu Zé, e das coisas antigas, o senhor sente saudade de alguma coisa? Hã? O senhor sente saudade de alguma coisa de antigamente? Antiga? É, do que o senhor já viveu. Ah, é? A gente tem saudade do tempo da família, tudo junto, né? Então, a gente fazia planta. Esse morrão que tem ali, tudo era pasto, sabe? Eu fazia planta lá naqueles altos lá. Fazia planta pra cá, arrendava pra cá. Então, a gente tem muita saudade das coisas que a gente fazia. Aqui tinha puxão de casa, puxão de tio. Morava tudo aqui. A martinzada tinha bastante, né? Martinzada. Defunto, meu sogro, da primeira mulher, morava lá nos pés daquele morro. Agora é uma. Um restaurante lá e criamos de truta. Bem nos pés do morro. Ele morava lá. Aquele alto lá ele plantava, era tudo cultivado, ó. Hoje virou matão, né? E tinha muita gente, né? Jogava bola lá embaixo. Assim gente, ó. Hoje a turma deve televisão, essas coisas, não liga mais para jogar futebol, jogar um. Fazer qualquer uma. Eu gosto muito de jogar um baralho, jogar um dominó. Passa tempo, né? E hoje a turma não liga, só telefone e computador. É. E o senhor tem telefone celular, não? Tem. Tem? Tem. E televisão também, o senhor assiste? Tem televisão. O que, que,
Televisão eu assisto mais, quase que eu não ligo, mano. Eu gosto de assistir um jogo de futebol, eu gosto. Mas novela, essas coisas não. É. Jornal também eu gosto de assistir algum. Algum eu não gosto. Tem aquele jornal da cena, eu não gosto de assistir muito, dá muito desastre, né? Uhum. Uma coisa que a gente não. O pai tá vendo aquilo, não é mesmo? É. Aquilo só pra dar audiência, né? Canoa, fundo preto e barra e vara, dois selos de baratana e um varejão de caiçara. Ai, ai, o apoito pesa uma rola, jogo na água o guatibara. A sua especialidade, orianta e capivara. Ai, ai, solte os cachorros no rasto, vai reventando o bem rara, é uma dois canos de um chato que até canchão é lavar. Ai, ai, anda deita na fumaça na hora que ela dispara. Não para, vai com a cabeça de fora e a dois canos já dispara. Ai, ai, a bicha prancheia na água, só pisar ela na vara. Carne eu vendo no açougue, mas o gasto nós separa. Ai, ai, também faço meus pagode nas noites de lua clara. Ei, caçador, essa é boa demais. Não, eu vou oferecer para a turma que está assistindo aqui, aqui ó, um franguinho caipira com batata e uma farofa de feijão novo, né? Fala, rasga. É, o rasga. Rasga o quê? Não sei. Não lembro agora. Não vou falar o que que rasga. É. Tá servindo, sim? Boa apetite. Ai, tem a salada também. Salada de verdura verdadeira. Verdadeira. Tudo de verdade. Verdade é o quanto?